moçada, beleza? Me chamo Rodrigo Santana, queria convidar vocês nesse ano de 2022 aí para iniciar o curso de ukulele comigo, tá? Pode ser online, pode ser presencial, em qualquer lugar do país ou para brasileiros fora do país também, tá bom? Eu vou deixar aí para vocês na referência ou na descrição desse anúncio, tá? O valor, tá bom? Então vocês deem um toque quem precisar, os telefones estão aí nos vídeos, né? Que a gente tá postando, e é isso aí, são poucos horários, tá? Tanto para aula quanto para consultoria, ukulele, guitarra, violão, teclados, tá bom? Viola, caipira, etc. Rodrigo Santana Cursos está há mais de 18 anos como professor de música e mais de 27 anos como músico profissional, tá? Aulas online, todo equipamento dedicado, áudio, vídeo em HD, etc. Obrigado. Até mais. Tchau, tchau.